Começar essa festa muito linda. É com muito prazer que eu converso com o Guto e a Dani, os proprietários do Buffet Corujinha, que abriram as portas para nós nessa edição especial do Maíra Convida. Bem-vindos aqui. É muito bom esse espaço, esse lugar, sob nova direção, esse lugar que tem uma estrutura fantástica. Tudo novo aqui, né, Guto? É verdade. Graças a Deus, Deus veio abençoando a gente, né? E a gente começou pequenininho e a gente tá dando um passinho atrás do outro e tá crescendo. Deus abençoe com essa oportunidade a gente vir aqui pra Brigadeiro e tá dando certo. O pessoal tem gostado, né? E tá, a gente tá fazendo a alegria da criançada. Certeza. Buffet Corujinha chegando. Segunda unidade aqui em Marília, porque tem um Buffet Corujinha lá na Zona Norte, né, Dani? Tem um na Zona Norte, onde tudo começou, né, Guto? Começamos pequenininho, aí foi crescendo, o nosso público também foi mudando. Foi onde nós chegamos até aqui, né? Quanto tempo tudo isso começou, Dani? Ó, com buffet não tem 2 anos. Agora com decoração a gente já trabalha 4 anos com a decoração, né? E estamos aí, é todo vapor, né? Com a graça de Deus, as bênçãos do Senhor, né? Estamos aí. Que gostoso. O legal do buffet Corujinha é que é um buffet completo, ou seja, obrigada, viu, Ti? Ó, garçons, monitores, né, equipe de recreação, você não se preocupa com nada, desde do convite até a lembrancinha, né, Guto? É, hoje a gente tem 6 opções de cardápio, e onde a gente começa desde do convitinho até a lembrancinha que a gente vai colocar na mesa para dar para as crianças, tudo a gente já faz para os pais, entendeu? Isso é uma facilidade que acaba tendo para os pais, que hoje a gente sabe que a vida é bem corrida para todo mundo, né? Então a gente tenta fazer da melhor forma possível para ficar prático, e o pessoal tem gostado, graças a Deus. Facilitando a vida das mamães, dos papais, né? E proporcionando uma festa diferente, porque a estrutura desse lugar é grande. Tem brinquedos, tem diversão, tem espaço, porque cabe muita gente aqui dentro, né? Cabe sim. A criançada fica enlouquecida quando chega, né? Por conta dos brinquedos, das meninas também, que elas só não monitoram os brinquedos, elas fazem recreação, aquelas brincadeiras de antigamente, cantigas de roda, dança da cadeira. Então a gente vai puxando todas essas brincadeiras que era da nossa época, trazendo para eles agora. Sensacional, gente. Tudo num único lugar aqui no Buffet Corujinha. E tem vários tipos de festas diferentes que os papais podem vir aqui fazer um orçamento, que também é bem diferenciado, mas bater um papo, trocar uma ideia para ver como que funciona, quais as opções que tem, porque tem muita coisa legal que você pode fazer aqui dentro, né? Não, é verdade. É, como eu tava falando, a gente tem 6 opções, desde o mundo um pacote escolar, que o pessoal quer fazer mais com os alunos, os amiguinhos de escola, né? Até um familiar, um almoço, um jantar, a gente já oferece já. Então é bem legal, bem diversificado, tem bastante opção. Preços ótimos, né, Dani? Que minha irmã já cotou com vocês para fazer aniversário do meu sobrinho aqui em janeiro. Isso. E ela gostou bastante do valor, dos salgados, que a gente trabalha com salgado para qualquer criança que tem alergia, tá experimentando, comendo, né? Então, assim, a criança ela não fica restrita ao alimento que a gente oferece na festa. Ela pode comer de tudo aqui, né? De tudo que a gente oferece, a criança pode estar se alimentando. Que legal, gente. Isso é um destaque que vale a pena falar, né? Dos salgados. Além de deliciosos, são antialérgicos, né? Muito legal, especial. E o buffet é completo aqui dentro, né, Gu? A gente tem bastante opção de brinquedo. A gente tem o arvorismo, que é um brinquedo hoje que é a sensação aqui. A criançada que vem, quer tá brincando. Tem a boatinha, que depois a gente podia ir lá tá mostrando também, que é bem legal, né? Voltando no salgado, quem fornece hoje o salgado pra gente é a tia Rita, o tio Sérgio, eles fazem o salgado. Então eles têm todo o cuidado, é tudo manual, né? Nada com máquina e tal, é feito com bastante carinho, então é bem bacana. E os docinhos do buffet nosso, quem tá fazendo é o Matheus, da delícia da tia Cláudia, né? E o bolo do Rogiori. Então todo mundo conhece, todo mundo gosta, entendeu? Então é bem legal. Muito legal, aqui é
A gente está podendo perceber vários parceiros reunidos, né? Bons fornecedores. A gente vai dar dicas bem legais. O programa só está começando. Para você fazer uma festa de Dia das Crianças, uma festa de aniversário muito, muito especial, tá? Parabéns para vocês, Bife Corujinha, fazendo a diferença aqui na cidade de Marília, pertinho do nosso estúdio, aqui na Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes, nessa esquina, tem uma estrutura fantástica. Vale a pena você vir fazer um orçamento para conhecer também de perto tudo que eles oferecem. Parabéns, viu, Dani? Obrigada. Eu que agradeço pela sua presença, pelas crianças que estão aqui curtindo. Isso é o nosso maior prazer, ver as crianças alegres. Bom vocês estarem proporcionando esse programa, essa festa para as nossas crianças convidadas, tá? É, o programa só está começando, então muita coisa vai rolar agora. E você fica ligado, porque tem muita coisa legal aqui nessa edição. Obrigada, viu, Guto? Imagina, eu que agradeço. Agradeço a todo mundo. A gente faz um convite, o pessoal que está assistindo o seu programa, para vir conhecer, né? Vir bem fazer um orçamento e ver que vale a pena fazer uma festa com a gente. É bem legal. E Fê Corujinha, a Maíra convida especial Dia das Crianças. We'll be right back.